comeio. Yuri Boss. Uma noite normal, foi um mero acidente. Ele tentou comer minha essência e dominar minha mente. Fone de ouvido impediu a transição perfeita. E esse ser agora vive na minha mão direita. Enxergo o mundo, mas agora é por outra visão. Eles me sentem e me caçam graças à minha mão. Então, mesmo eles sendo da mesma raça, esse ser é como inseto, incapaz de sentir nada. A porta abre e eu enxergo um rosto familiar. Mãe, eu sei que isso é estranho, mas juro que vou explicar. Lembra dessa cicatriz? Eu lembro da sua dor. Calha a boca ou te arranco. Mãe, desculpa, por favor. Eu me culpo e me desculpo sempre que vejo essa marca. Dias em coma, fim de um estado. Fusão de órgãos, gene alterado. Olhos abertos, retoma a mente. Eu acordei, mas eu sinto algo diferente. Fisionomia alterada, meu corpo sentiu o efeito. Nada disso foi um sonho, percebo ao sentir meu peito. Minha mãe realmente morta no espelho, tenta entender. Eu olho pra esse rosto, mas não sei quem é você. Vingança, quero matança por algo que aconteceu. Eu juro pela minha mãe que com ele eu vou acabar. O medo e qualquer anseio de mim desapareceu. Meu corpo tá diferente, mas não consigo explicar. Chacina, adrenalina, tentando pensar direito. Tremendo, o corpo se curva, aperto dentro do peito. Ataque de ansiedade, eu não consigo respirar. Mas em questão de segundos eu retomo esse controle. Eu me pergunto, cadê o medo ao ver tal sangue no chão? Só vou proteger Murano e matar mais um ser podre. A morte já não me afeta, sem medo em meu coração. Eu aviso e para a cana, não era pra ela seguir. Entendo que ela tá morta, mas não consigo sentir. O choro tá engasgado, mas não consigo chorar. Dizem que eu não sou humano, eu nem consigo questionar. Mateo. Não sou humano, nem parasita. Eu já nem sei se isso é uma vida. Bato a cabeça, então percebo. Pelo menos meu sangue ainda é vermelho. A Reiko então me mostra e eu vejo que é possível. Duas raças diferentes, dois seres tão parecidos. Lembranças de quem se foi fazem tudo aqui voltar. Somente na morte dela que eu comecei a chorar. Seguimos esse sistema, nós somos tão semelhantes. Percebo que sem o Mig somos insignificantes. Estamos certo ou errados, eu já não enxergo assim. Se ele vai viver ou morrer, o destino vai decidir.